Alexandre, após as eleições, o preço do combustível deve vir voraz. Você acredita nisso? Eu acredito que depende de mais coisa do que a eleição, certo? É, você vai ter um, uma rebatida de tudo que for feito com base em imaginação da cabeça do governo. Então, tudo que o governo tenta segurar na marra é, vai vir o curso depois. A gente viu isso no governo Dilma, quando ela prendeu o. Preço da eletricidade, certo? Depois a gente teve um tarifaço, então, assim, tudo que vier na base do populismo para tentar ganhar a eleição, a gente vai pagar a conta no final. Porém, entretanto, todavia, a gente tem um preço que manda nisso que é consideravelmente mais relevante do que política fiscal aqui dentro do Brasil, no que tange isso. Não foi feito na política fiscal ali de segurar preço, mesmo com a interação na Petrobras, não foi feito nada que seja tão gritante que vá fazer uma diferença tão absurda no futuro. Porque porque a gente teve a sorte, a gente teve a sorte, o planeta teve a sorte do preço começar a reduzir à medida que a gente depois daquela batida em 130 dólares o barril, a gente começou a ver um arrefecimento e esse arrefecimento começou a, a ter uma continuidade ali até que recentemente a OPEC/OPEC resolveu reduzir é, a disponibilidade ali do do barril de petróleo. Então assim, é, é muito menos, é uma, é uma commodity negociada globalmente. Tá? Então, assim, eu entendo a ideia, eu entendo o foco violento que está aparecendo que tudo depende da eleição, mas algumas coisas não têm propriamente essa relevância no que eleição. Petróleo, que é de onde deriva diesel, gasolina e por aí vai, é um preço determinado globalmente, não é um preço determinado pelo Lula e Bolsonaro. Tá? Então, assim, tem alguma relevância da política interna? Tem. Até o momento, não tem nada que foi muito gritante feito. Então, até o momento, eu não acho que a gente está com uma conta, por causa especificamente do combustível. Por causa de atrasar precatórios, são outros 500. Mas, por causa especificamente do combustível, eu não acho que a gente está com uma conta gigantesca a pagar. A gente deu uma sorte de ter uma redução considerável, um arrefecimento considerável no preço. Então, com relação ao combustível especificamente, se virar um aumento de preço voraz ou não, eu focaria muito menos na eleição e focaria muito mais no negócio que foi comentado no compondo até sexta-feira que é o que a relação geopolítica entre Arábia Saudita e Estados Unidos. A Arábia Saudita tem uma eu vou chamar de dependência é discutível se ela conseguiria outro provedor de armamento da mesma forma que os Estados Unidos, mas ela tem uma dependência é, para manutenção da defesa dela é, de armamento americano. Então assim ali tem começa a ter uma discussão mais séria de olha, se você vai tentar é, auxiliar a Rússia e, e me ferrar aqui por, como colateral através da questão do petróleo, a gente vai ter que conversar sobre armamento. Então, para definição de preço de combustível futuro, eu focaria muito mais na avaliação do cenário geopolítico que se desenvolve entre Rússia e Ucrânia, tá? o, a guerra, e entre especialmente entre o novo ponto aí a se avaliar que é a relação geopolítica entre Estados Unidos e Arábia Saudita, que eu acho que é bem relevante. Tá? Então, esse eu acho que é o ponto, esses esse eu acho que são os pontos ali para se avaliar no que tange preço de combustível. A eleição é menos relevante. Tá? Nesse momento, não vejo como tão relevante.